dia, pessoal, tudo bem? Seguindo nossa viagem aqui, nosso roteiro pelas Serras Gerais. Chegamos aqui em um atrativo, é tipo um vilarejo que chama Rio Azuis. Galera, é um negócio assim que a gente não está acostumado a ver em qualquer lugar, né? É um rio assim bem pequeno. Acho que eu cheguei na nascente, galera. E ele daí encontra com outro rio. Mas esse rio que é bem pequeno, ele é um trecho curto. E meu, água cristalina, coisa mais linda. Eu vou mostrar pra vocês. Beleza, galera? Mas antes de mais nada, já vai deixando aquele like clássico. Se você não é inscrito, se inscreva. Se já é inscrito, nosso muito obrigado. E nos acompanha aí, galera, nesse lugar aqui incrível. E agora que a gente está tendo uma sorte, né, pessoal, de estar pegando águas cristalinas, né? Porque o trajeto nosso aqui estava com bastante chuva. Tivemos no recanto do Pulsar lá e tal. Lugar lá no inverno, as águas também são límpidas, né? Cristalinas. Só que devido à chuva, tava um pouco mais escura. Mas mesmo assim, ontem, aí dá uma olhadinha aí no vídeo passado, pegamos um pouquinho assim, ela começando a clarear, né? Tava começando a ficar mais bonito já. Agora, hoje vai ser águas límpidas. Vamos ver aqui o que nos espera. Aí, pessoal, aqui, olha, é um início aqui, não sei se é nascente, tá? Mas aqui já é um pouquinho dele aqui, ó. Tá vindo de algum lugar, debaixo da terra e tal. Aqui é um bar, né? O lugar tá fechado por enquanto. Vou dar uma explorada aqui pra ver se mostra alguma coisa aí. A impressão que dá, pessoal, que a água, nossa, ela borbulha muito ali, muito forte. E aqui é o início do rio, não tem mais nada pra lá, então acredito que aqui é a nascente. Caramba, que força, meu, que ela sai da terra. Estamos acampados ali, pessoal. Só para explicar um pouco aqui do lugar. O lugar aqui é tipo um bairro, só que tem um portão lá na frente, tá? Antes desse portão tem estacionamento. Eu vou chegar lá para explicar como é que é o negócio. E pago uma taxa de R$5 para entrar, tá? Para ter acesso ao lugar aqui. E o estacionamento não sei dizer quanto. Mas não é muito caro, não. Só que dá pra acampar aqui dentro. A gente tá no quintal dessa senhora aqui. Vou colocar aí embaixo aí o nome do camping direitinho aí pra vocês. Ela cobra R$50 por pessoa, né? Mas energia elétrica, né? Tem... Ela disponibilizou do Wi-Fi pra gente também. Não... Bem interessante. E assim, e aí a gente ficou isento da taxa, né? A gente não pagou a taxa. Mas tá bom, acho que valeu a pena. Vou mostrar um pouco do lugar aqui. E agora, pessoal, vou mostrar um pouquinho do rio lá. Mas depois vou mostrar na íntegra, né? Então o rio é esse aqui, ó. Essa maravilha da natureza aqui, ó. Coisa mais linda. Nós entramos nele ontem à noite. Olha que espetáculo. Um lugar desse aqui a gente só viu em Bonito. Nesse patamar aqui em Bonito que nós vimos.
água transparente. A profundidade é bem tranquila, pessoal. Deve ter 1,60 m de profundidade aqui. Para criança, dá para brincar tranquilo. Ali embaixo a água é bem rasinha. Mas depois acho que aprofunda novamente. Eu não fui mais porque estava noite já. Mas o lugar aqui é ideal para criança. A correnteza é um pouco forte, né? Pode ver ali, ó. Dá pra gente notar mais, né? A correnteza ali. Mas, pessoal, que lugar gostoso, viu? Então aqui tem a portaria, né? É cobrado uma taxinha aí de quem entra. E aqui é o estacionamento, ó. Eu não sei dizer pra vocês se aqui no estacionamento dá pra acampar. Tá? Não sei dizer. Tem a guarita ali, ó. Área monitorada. Tem algumas instruções do lugar aí, ó. Aqui, taxa de entrada R$ 5 por pessoa, não inclui estacionamento. Valor destinado para melhorias e manutenção do complexo. Vou mostrar agora para vocês, pessoal, o encontro dos dois rios. Tem um encontro, né, do Rio Azuis, que é esse pequeno rio que é formado, e o de um rio maior que passa aqui. Aqui é o Azuis Camping, né, onde nós estamos. É o encontro do Rio Azuis e Sobrado. Bem interessante, viu, as águas ali se misturando. Se dá para ter acesso aqui por baixo. Ah, aqui. Ah, dá para ver bem nítido aqui, ó. Né, o Rio Azuis aqui. E o outro vindo de lá, ó. Até a cor da areia muda, né? E a correnteza é forte.